O presidente Lula sancionou hoje, com vetos, um projeto de lei que acelera o processo de registro de agrotóxicos no país. A gente vai agora ao vivo até Brasília com outro parceiro que também não dá para fazer jornal sem ele. Théo Cury tem os detalhes ao vivo. Boa tarde, Théo. Bem-vindo. Oi, Raquel, boa tarde para você, é uma ótima tarde para quem acompanha a gente, trazendo agora para o Brasil um outro tema que vai gerar uma queda de braço e que pode envolver um desgaste e representar um desgaste entre o Executivo, o Legislativo e eventualmente respingar também no Judiciário. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva sancionou com vetos um projeto de lei que regulamenta e que acelera o processo de registros de agrotóxico aqui no Brasil, de registro de agrotóxicos aqui no Brasil. Um tema que se arrasta há 24 anos no Congresso Nacional, que foi aprovado pela Câmara dos Deputados no ano passado, aprovado pelo Senado Federal neste ano, uma vitória de um meio termo ali que agradou os ruralistas principalmente. E que chegou ao presidente Lula, que vetou trechos, vetou 14 trechos. Entre esses trechos, que agradam os ambientalistas, o presidente vetou um que excluía o IBAMA e a Anvisa da análise do registro de controle de agrotóxicos e que fazia com que as avaliações ambientais e de saúde fossem realizadas exclusivamente pelo Ministério da Agricultura. Isso não vai mais acontecer. IBAMA e Anvisa voltam a dar pitaco, voltam a deliberar sobre esses assuntos. O presidente também vetou um trecho que dizia que a manifestação do IBAMA e da Anvisa em casos de reanálise de riscos de agrotóxicos, dos agrotóxicos, era uma mera complementação da atuação do IBAMA, da atuação do Ministério da Agricultura, ou seja, fazia com que Anvisa e IBAMA atuassem em caráter consultivo. Isso passa a não acontecer mais, eles vão atuar em conjunto. IBAMA, Anvisa e Ministério da Agricultura. O presidente disse que essa é uma medida que dá protagonismo a esses órgãos, tanto de saúde como Anvisa, como ambiental, no caso do IBAMA. E o presidente também vetou um trecho que permitia que órgãos governamentais liberassem os pedidos de registro de produtos com ingredientes ativos que ainda estavam em fase de análise de risco. Em linhas gerais, desses 14 vetos, ao sancionar esse projeto de lei aprovado pelo Congresso Nacional, o presidente, ao vetar esses 14 pontos, ele argumenta que esses pontos atacam, infringem a Constituição, ou seja, que são inconstitucionais, são ilegais e que, além disso, trazem risco à saúde e também ao meio ambiente e que, justamente por isso, deveriam ser barrados, deveriam ser vetados. O que acontece a partir de agora? O Congresso vai analisar esses vetos do presidente e, assim como aconteceu com a desoneração, como aconteceu com o marco temporal para a demarcação de terras indígenas, o Congresso Nacional pode derrubar os vetos do presidente da República, abrindo uma outra frente de desgaste do Executivo com o Legislativo. Então, nesse momento, esse veto do presidente agrada aos ambientalistas e desagrada aos ruralistas, que prometem trazer problemas para a articulação política para o governo federal, derrubando esses vetos lá no Congresso. Raquel.